Olá pessoal, meu nome é Paulo Toledo. Vamos aqui na aula de vídeo aula de SketchUp. É só dar para aqui, pessoal, Ctrl A, seleciona, deleta ele. Precisamos dele não. Aqui nós vamos desenvolver, pessoal, o trabalho hoje fazer uma taça de champanhe, uma taça de bebida. Champanhe de pinga, cerveja, qualquer coisa. É interessante porque nós vamos usar essas ferramentas aqui, ó, que é a caixa de areia. Tá? Isso aqui, a partir do momento que vocês vão vir a trabalhar com as ferramentas, facilita demais você ler um projeto de construção ou projeto mesmo de peça, você desenhar suas próprias peças. Aqui nós vamos fazer a base dele. Tá? Então faz um elipse, aí depois vocês vão fazer vários elipses, um dentro do outro aqui, ó. Que é pra depois a gente checar, empurrar e puxar ele. Vocês pegam a ferramenta, empurrar, puxar. Esse primeiro aqui vai para cima. Tá muito alto. Vou aproximar mais um pouco. Vou aproximar essa rodinha, no mouse. Dá um zoom, menos ou mais. Clica, segura e vai arrastando para cima. Tá legal? Tem essa fase aqui, pessoal. Pega a ferramenta seleção, que é essa aqui. Aí dá um clique nessa primeira elipse aqui, mantém pressionada a tecla Shift e vai selecionando os outros. Olha só. Selecionou, pessoal, nós vamos aqui usar a caixa de areia. É só chegar aqui a partir do controle, dar um clique dele que ele vai pegar e vai fazer isso aqui. Vai deixar ele retinho, lisinho. Pega a ferramenta borracha, que é essa aqui. Clica, segura e arrasta aqui, ó, que é para selecionar essa linha que tem, que ele deleta. Essa linha também eu não vou dar o controlzinho, peguei em cima. Essa linha que está aqui em cima eu também não quero ela não. Então é só dar um clique nela. Deixa eu ver aqui. Essa aqui não vai sair porque eu selecionei tudo aqui, ó. Pode deixar ela aqui, não é problema não. Essa primeira, a base tá pronta, pessoal. Vou aplicar uma cor sobre ele. Então eu venho aqui no baldinho de tinta, eu vou dar um clique nele e vou abrir aqui a janela das tintas. Eu vou pintar ele de... Que cor que eu vou pintar? Vou pintar nessa cor aqui, ó. Ah, vou dar um clique aqui e vou pintar de preto, vem aqui, ó. Preto, opa, não peguei o preto. Marrom. Aqui embaixo também é marrom. Ah, detalhe, eu sempre fechar essa parte aqui de baixo. Essa parte de baixo também. Então vocês pegam aqui a borracha novamente e vão tirar esse fio aqui, essa linha aqui, ó. Tá? E quando ele deleta. A primeira parte, pessoal, tá pronta. Agora eu quero subir a haste dele aqui. Então eu pego a ferramenta elipse, posiciono bem no meio aqui, ó. Interseção do campo. Dou um clique. Pego a ferramenta, empurrar, puxar e vou subir ele pra cima. Deixa eu fazer a visualização aqui no lateral dele. Você está percebendo que eu pego a mãozinha aqui sem vir aqui na barra de ferramenta. Só não ter pressionado a rodinha do mouse aí entre os dois botões e a tecla Shift no teclado. Que aí vocês conseguem levar ela. Então legal. Essa aqui é a parte que eu quero. Vou pintar ela também. Então vou dar um toque na letra B, que é a mesma coisa de vir aqui no baldinho de tinta. E vou pintar ela da mesma cor. A cor que eu peguei, acho que foi essa aqui. Pintei aqui, pinto aqui. Tá legal. Agora eu vou fazer a parte superior dele. É o mesmo processo, pessoal. A gente vai pegar a ferramenta elipse aqui. Só que tem que ser maior, né? Eu quero... Aqui tá bom. Eu vou trazer pra cá. E vou posicionar no meio dela. Vou fazer vários elipses aqui, ó. Esse aqui eu vou fazer até pequenininho. Vou aproximar mais aqui. Que esse aqui vai ser... Isso. Agora vou fazer os outros aqui. Posicionar bem no meio, tá? E pode ir fazendo os outros. Ah, tem uma maneira de fazer isso aqui automático. Eu não quero fazer automático, estou fazendo passo a passo para vocês verem realmente como é que desenvolve o trabalho, para não ter problema lá na frente. Porque às vezes a gente coloca tudo no automático, falando assim, puxa, o cara colocou no automático lá, a gente não entende peste nenhuma. Então eu não sou muito fã do automático não, para passar as informações. Terminando de fazer todo o elipse, pessoal, vamos pegar a ferramenta, empurrar, puxar, tá aqui. Agora nós vamos puxar ele da parte de baixo. Então esse é o primeiro que vem para baixo.
E assim sucessivamente, ó, você vai puxando um por um, tá? Até você fazer o degrau de todos eles, para que nós possamos usar a caixa de areia. Essa aqui eu estou fazendo bem rápido, porque nosso tempo aqui é pré-determinado, hein? Quando você estiver fazendo de vocês aí, vocês fazem um pouco mais caprichado. Eu tenho no armazém 3D. Inclusive vou mostrar para vocês no final como é que vocês vão postar os trabalhos de vocês no armazém 3D. Eu tenho já ele pronto lá, mas de uma maneira um pouquinho diferente, tá? Pega então a ferramenta apontador, que nós temos que selecionar todo ele aqui, ó, para que possamos usar a caixa de areia. Mantém pressionado, dê um clique na primeira linha, mantém pressionado a tecla Shift e vem selecionando as outras linhas, ó, tá? Até você chegar lá embaixo. Isso aqui não tem muita dificuldade de trabalhar com isso não. É importante vocês aprenderem a trabalhar com a caixa de areia, porque principalmente vocês trabalham na construção de terreno. Selecionou tudo, vem aqui, ó, e dá um clique, ele vai colocar certinho. Agora nós temos que eliminar isso aqui. Eu falo terreno, pessoal, que às vezes a gente pega um trabalho de topografia, o terreno está irregular, vocês vão ter que trabalhar com isso aqui, ó. Tá? Então tá aí, pessoal, essa aqui é a parte superior do nosso trabalho. Deixa eu ver se eu tiro um pouco dessa linha aqui também. Beleza. Só lá dentro ficou um pouco esquisito. Isso. Opa, tirei tudo. Tá aí, pessoal. Vamos então aplicar a cor sobre ele. Eu vou dar um toque na letra B, B de burro. E vou pegar aqui. Só que essa parte de cima, vamos supor, eu quero vermelho. Eu quero diferenciar um pouco lá da parte de baixo. E aqui eu quero preto. Não, eu vou colocar aquela corzinha que nós colocamos lá de baixo. Acho que é essa aqui, que é aqui a bordinha dela. Vou aproximar aqui. Para aproximar é só rodar uma rodinha aí do mouse, não tem erro. Uma coisa bem simples de fazer. Tá bom. Vou pegar a ferramenta centralizada, modelo centralizado. Isso, ele tá aqui. Agora nós temos que posicionar ele ali, ó. Eu tô achando até esse aqui, ó, um pouco grosso demais. Mas como é o trabalho que nós estamos fazendo só para vocês pegarem o jeito. Aí você, ó, selecionou ele. Aí vocês clicam no botão direito. Vem aqui, ó, nessa caixa de diálogo. Vocês têm aqui criar componente. E aqui tem um nome. Eu vou escrever copo. E sempre vem aqui, ó, criar. Deixa sempre a... É habilitado aqui, ó, substituir seleção pelo componente. Sempre você se deixa ele habilitado. Agora, quando a gente cria o componente, significa que ele está tipo um agrupamento e fica fácil da gente mover ele. Pega essa ferramenta aqui que é mover, clica, segura e arrasta lá para cima dele. Aí nós temos que levantar mais ele. Modelo centralizado. Opa, tá sendo muito distante. Em vez de trazer para cima, tá levando para longe dele. Então aqui, centralizar ele. Opa, beleza. Agora subir ele para cima. Sempre no eixo azul, hein? Olha lá, mostrar para você no eixo azul. Deixa eu ver lá o interior dele. Um pouquinho mais no eixo azul. Estou no eixo vermelho. Beleza, deu o eixo azul. Pego aqui, clico fora. Vem aqui modelo centralizado. E tá aí, pessoal, ó. Olha lá, ó, nem fica no, ó, nem tá centralizado ainda. Eu vou dar um clique nele, vou pegar a ferramenta mover. Quando vocês fizerem o de vocês aí, que aula, vídeo aula aqui é um tempo. Vocês colocam bem certinho, tá? Olha lá, o meu ficou certo agora. Clica fora. Tá pronto o trabalho, pessoal. Nós temos que selecionar todo ele. A cor, igual eu falei, vocês aplicam a cor que vocês quiserem. Eu só estou fazendo a demonstração. Terminou todo o trabalho, vocês dão Ctrl A, seleciona todo ele. Aí vocês clicam. Ele mostra aqui, ó. Selecione o objeto pressionando Shift para ampliar a raça de seleção do mouse.
Tá tudo selecionado, botão direito do mouse, abre essa janela aqui, vocês vão criar no, vocês vão dar um clique no criar componente e vai escrever, vou pôr aqui, taça pronta, inventa o nome e vai clicar aqui, ó, no sempre habilitado e clicar no criar. Pessoal, o trabalho tá estando pronto aqui, vocês pensam assim, eu quero mandar para o armazém 3D, igual o Paulo tá falando, é simples, você vem aqui em arquivo, tá? E vocês pedem aqui, ó, armazém 3D, obter objeto, que vocês vão pegar um objeto lá do armazém 3D, do pessoal que já colocou. E compartilhar objeto, é o objeto que vocês desenvolvem aqui dentro e deixa lá para todo mundo pegar. Aí eu tô sem a internet. A minha conexão tá fora. Aí você vai aparecer uma caixa aqui. É só dar ok. Deixa eu ver se o meu tempo dá. Deixa eu pegar minha internet aqui. Deixa eu ativar só para vocês terem ideia. Essa internet móvel é muito lenta. Mas vamos ver aqui se ele vai acessar. Isso, aqui. Então, pessoal, já estou com a internet aqui, deixa eu pegar aqui. Aí vocês vêm aqui, arquivo, armazém 3D, compartilhar modelo. Vocês pedem compartilhar modelo, ele vai te dar uma caixa de diálogo aqui, onde vocês têm que colocar o e-mail e a senha, que é para fazer o login. Se vocês não têm isso também não tem, ó. Mas não tem problema, então vocês já viram aqui, né? É só ir lá, clicar e segurar. A maneira que, outro detalhe importante, a maneira que vocês estão visualizando aqui, ó, quando vocês compartilham ela aqui no armazém 3D, é o modelo que o pessoal vai olhar lá. Se vocês tiverem interesse, vocês vão lá no Google e escreve armazém 3D Paulo Toledo, que aí vocês vão ver todo o trabalho desenvolvido. Inclusive esse aqui já está lá. Pessoal, forte abraço, até a próxima videoaula.